Mas Meu calma, sonho. que já no próximo. Meu sonho. Fechou? Já espero que nós vamos descobrir tudo. Meu sonho. Tô falando. Sabe quem foi que falou que tava lá entrevistar pra mim? Eu não sei se é essa quarta-feira eu vou ter que ver na minha agenda. Mas o Araújo, ele falou assim, não, vamos mexer sei lá no Pago. Vamos demais, tá doido? Vamos na Castela também? Vamos todo mundo, caramba. Todo mundo. Ó, agora, aqui no Brasil, vai ser igual na NFL. Você vai ver os principais cantores cantando no intervalo dos jogos. Vamos cantar. Sujo fedido mesmo. Vai cantar, não, mas agora vai ser assim. Vai Ele cantar. jogou e Jogou, vai cantar e depois vai cantar pra novo. Não, se Deus quiser. Se não puder voltar. Tô usando os caras me achar. É nóis, pô. É nóis, tem que estudar.